Cumprimentamos a todos com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos iniciando mais um programa EBD na TV. Nós estamos aí quase terminando já o segundo trimestre de 2008. Já vamos então para a lição de número 12. Nesse trimestre nós temos estudado aí sobre as disciplinas da vida cristã, trabalhando em busca da perfeição. Nós temos como lição de hoje a lição de número 12, que traz para nós o título A União Cristã, o Vínculo da Perfeição. Então nós vamos falar sobre esta união cristã, esta comunhão, que no grego é chamada koinonia. Então essa intimidade da igreja com Deus, trazendo então através do Espírito Santo essa união de um corpo, e esse corpo de Cristo na terra, ele tem a cabeça desse corpo, ele tem como Senhor desse corpo, como orientador desse corpo, Jesus Cristo. Ele é a cabeça desse corpo. Ele não é apenas aí como o cabeça, porque a palavra, como se fala assim, o cabeça, que seria como o líder, o chefe. Mas ele é a cabeça, porque nós estamos nele e ele em nós. E ele mesmo disse, para que eles, Pai, se tornem um como nós somos um. Então nós temos que ter esse mesmo objetivo de Jesus, mesmo sentido de Jesus. Qual o objetivo de Jesus? A salvação das almas. Esse é o segredo da união cristã, da comunhão cristã. É o segredo para que a igreja marche unida, marche também em comunhão com a cabeça desse corpo, que possui muitos membros, mas que está unida a essa cabeça, que é Jesus Cristo. Então, se a igreja estiver sempre com esse objetivo da salvação das almas, então a igreja marchará unida e triunfará sobre tudo o que for lançado contra ela, todas as guerras espirituais ela vencerá. Vamos ver o nosso textual então, que diz o seguinte: e perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão e no partir do pão e nas orações. Então aqui fala da primeira comunidade cristã e diz que elas perseveravam. E em que essas pessoas perseveravam? Em coisas básicas de uma igreja que marcha para a salvação eterna, uma igreja que marcha na salvação das almas. E o que eles faziam então? Então aqui diz essas quatro coisas aqui: perseveravam na doutrina, então na palavra de Deus, na comunhão, viviam unidos, e no partir do pão, ou seja, a ceia, participavam juntos da ceia, e participavam juntos de orações. Então essas quatro coisas são aí o segredo da igreja que vive unida e que é uma igreja vencedora. Depois nós temos aí como verdade prática: o amor é a característica mais forte do verdadeiro cristão. Identifica-o como discípulo de Jesus, realçando ao mundo o vínculo da nossa perfeição. Então o amor aí é o centro de tudo. Por quê? Porque através do amor de Deus é que nós somos salvos. Porque nós somos salvos pela graça de Deus. E isso não vem de nós, é dom de Deus. Então Deus nos ofereceu. Por quê? Porque Ele nos ama. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de uma tal forma que deu o seu próprio Filho, seu único filho, para morrer por nós na cruz do Calvário. Com qual objetivo? Para que nós fôssemos salvos, perdoados, unidos a Deus. Então, é o amor que move tudo nas coisas de Deus. Então, você quer ser aí um bom pregador,
Ame as pessoas para quem você está pregando e tenha como objetivo a salvação dessas pessoas. Você quer ser um bom cantor? Então ame as pessoas quando você estiver cantando, com o objetivo de que elas sejam salvas através do seu cântico. Então tudo que você for fazer, tenha como esse objetivo o amor pelas pessoas que leva você a desejar que elas sejam salvas. Então esse objetivo, estando à frente de tudo que você for fazer, então você tem certeza, você vai ter uma vida cristã legítima, você vai ter dons do Espírito Santo operando na sua vida, você vai ser uma pessoa alegre, você vai ser uma pessoa que tem sempre força para lutar e vencer as barreiras, você vai ser um cristão diferente. Mas você tem que ter sempre então esse amor de Deus derramado em seu coração pelo Espírito Santo. Dê lugar para esse amor agir. Então tenha um objetivo quando você estiver pregando, ensinando, quando você estiver louvando, adorando, tudo que você for fazer na obra de Deus, ajudar alguém, visitar, tudo, tenha um objetivo. O objetivo que é o amor de Deus demonstrado às pessoas para a salvação dessas pessoas. Então você vai ver que Deus vai operar através de você, vai fazer milagres, maravilhas através da sua vida. Então ame, esse é o segredo do cristão, amor. E amor a Deus em primeiro lugar, depois aos seus irmãos e ao mundo. Aqueles que estão perdidos, aqueles que estão vivendo sem Deus, sem paz, sem salvação. Ame a todos, até os seus inimigos. É assim que Jesus ensinou. Então, a nossa lição, ela foi dividida assim pelo pastor Claudionor Correia de Andrade. Primeira parte, o que é a comunhão dos santos? Definição, a origem da nomenclatura teológica. Depois, a parte 2, a comunhão dos santos na Bíblia. A comunhão dos santos em Israel. A comunhão dos santos em o Novo Testamento. Depois, na parte 3, a comunidade dos bens. Comunidade de bens, a história da comunidade de bens. Depois, na parte 4, como viver a comunhão dos santos. Primeiro, amando-nos uns aos outros. Depois, empatizando-nos uns com os outros. Depois, socorrendo os domésticos da fé. E depois, orando uns pelos outros. Então esse é o resumo e nós vamos à nossa leitura bíblica em classe, que está registrada aí na primeira epístola de João, capítulo 3, versículo 11 até o versículo 20, que diz o seguinte: porque esta é a mensagem que ouvistes desde o princípio, que nos amemos uns aos outros, não como Caim, que era do maligno e matou seu irmão. E por que causa o matou? Porque as suas obras eram más, e as de seu irmão justas. Meus irmãos, não vos maravilheis se o mundo vos aborrece. Nós sabemos que passamos da morte para a vida, porque amamos os irmãos. Quem não ama seu irmão permanece na morte. Qualquer que aborrece seu irmão é homicida, e vós sabeis que nenhum homicida tem permanente nele a vida eterna. Conhecemos a caridade ou o amor nisto, que ele deu a sua vida por nós, e nós devemos dar a vida pelos irmãos. Quem, pois, tiver bens do mundo, e vendo seu irmão necessitado, lhe cerrar o seu coração, como estará nele a caridade de Deus, ou o amor de Deus? Meus filhinhos, não amemos de palavras, nem de língua, mas por obra e em verdade. E nisto conhecemos que somos de verdade, e diante dele asseguraremos nosso coração. Sabendo que, se o nosso coração nos condena, maior é Deus do que o nosso coração e conhece todas as coisas. Então vimos aí que o amor deve ser demonstrado com obras, prática. Então, você diz, ah, eu amo meu irmão, mas está vendo seu irmão passar necessidade e não ajuda. Quantas vezes, nem mesmo uma cesta, alguma coisinha, um quilo de arroz, um quilo de feijão, um sabonete, um creme dental, nada disso você leva para ajudar os pobres,
que estão aí convivendo com você dentro da mesma congregação. Quantas vezes as pessoas estão necessitadas, muito necessitadas, bem à sua frente, ao lado da sua casa, e você não ajuda? Então, nós temos que praticar este amor de Deus, olhar com os olhos de Deus para as pessoas.